Eita, Lele, que cara, mano, que raiva, cara. É inacreditável. Inacreditável. Foi ficando lento, foi ficando lento, foi ficando lento. Travou na corrida de cavalinho e morreu. Simplesmente morreu. Morreu. Ah, não vai, não vou nem conseguir subir Mário Vergara agora. Agora tá no final da live. Vou tentar de novo. Vou tentar de novo. Vamos lá. Tá no final, tá no final. Agora sim, parece que resolveu funcionar, né? Corri, mano, o que que aconteceu? Quebrou, quebrou, tá quebrado. Tá quebrado, já era. Morreu, morreu. Morreu. Vamos ver se tá funcionando a corrida de cavalinha. Que tal, ó? Quem quer participar da corrida da Shitcoin Horse Racing do episódio 266 do Morning Crypto? É só digitar cavalinho no chat. Peço desculpas à galera que, mano, travou a parada aqui. Mas estamos de volta. Consegui trazer, ainda bem que é no fim da live. Não precisa nem trazer a página do resto das coisas. Cavalinho Satoshitos, né, Afonso Neto? É mais fácil aí. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher. O primeiro cavalinho, quem vai correr com o cavalinho branco? Qual shitcoin, altcoin, meme coin vai montar o cavalinho branco? Junis TV. Junis TV, é você mesmo. Qual das top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho branco, Junis? Manda pra gente aí no chat. QNT. QNT. Eu não sei nem que raio de moeda QNT é essa. Então, moeda QNT vai montar o cavalinho branco. Vamos ver quem vai ser o próximo. Já mandou cavalinho já, ó. Mamu, o bot tá de sacanagem. Kim Demonha! É você, Kim! Tem que ter o Takushi, o bot tem que ter o Takushi aí, mano. Tem que pôr o Takushi pra escolher um cavalinho. O último quem vai escolher vai ser o Takushi também, vai. Vamos pôr o Takushi pra escolher um cavalinho. Éter. Então, o Takushi vai escolher o cavalinho e o caramelo, tá? Éter. Então, a Kim escolheu Éter pro cavalinho azul. O cavalinho azul vai correr de Éter. O cavalinho verde vai correr. Quem que vai montar o cavalinho verde? Bit Casquidio. É você mesmo. Fala pra gente aí qual criptomoeda que vai pilotar o cavalinho verde. Ô, Bit. É uma das top 100 do CoinMarketCap. Qualquer uma. CKB. Os caras foram buscar umas moedas que eu vou te contar, viu? CKB nem tem na lista, cara. Tem CKB? CKB, CHZ? Não tem CKB. Tem OKB. Eu tenho uma OKB aqui. É essa? É essa aqui? Não. Ou manda outra. CKB não tem na lista. Que essa lista ele puxa as top 100 do CoinMarketCap. CKB, eu não vi CKB aqui na lista. Ada. Então vamos de Ada. Ada. Beleza? Então o cavalinho verde vai ser montado por Ada. E como é aniversário? Como é aniversário do Takushi? Takushi, qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo, Takushi? Essa aqui eu não vou nem sortear. Essa aqui você escolhe. Ada vai rolar? ETH. Então, o cavalinho caramelo do Takushi vai competir com o cavalinho azul da Kim Demonha. Tá? Então, ó, cavalo branco, vamos lá para as apostas. Quem acha que o cavalinho branco da QNT vai ganhar? Então, vai escrever a exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Quem acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montado pelo Ether. Exclamação bet azul. Se você acha quem vai ganhar o cavalinho
pilotado pela Ada, o cavalinho verde, exclamação bet verde, a quantidade de bloquitos, ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do aniversariante Takushi, o cavalinho caramelo, pilotado, montado pela ETH, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. A corrida serão 3 voltas. Finalizando a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, quem será? Quem será? E é dada a largada, sai na frente o cavalinho azul do Éter, seguido na segunda posição. Meu Deus, Takushi! Takushi empurra! Olha esse cavalinho do Éter azul, cara! Mano, o que aconteceu, velho? Disparou o cavalinho do Takushi de novo. O cavalinho da Demonha tá na frente, mano. O cavalinho da Demonha tá em primeiro lugar. Segundo lugar, cavalinho branco da KNT. Disputadíssima. Terceiras e quartas posições de Ada e Éter. Cavalinho verde e cavalinho caramelo. E o cavalinho branco passou à frente do cavalinho azul do Éter. Nunca ali, logo na segunda volta, indo para a última volta da corrida. E lá vai, e lá vai. E quem leva? E quem leva? Agora não adianta disparar, né, cavalinho? Mas parou tudo, o cavalinho do Éter morreu também, mano. Boa, KNT, empurra, Éter. Mas já era, mano. KNT levou. KNT foi buscar lá na segunda volta. Ó lá, cavalinho azul em segundo lugar. F. Mandou bem. KNT mandou bem. Chora. Quem vai levar? Éter, leva pelo menos a terceira posição aí pro Takushi, cara. Terceira posição pro Takushi, quase que perde a terceira posição também, mano. Minha nossa, primeiro lugar, pagando aqui, ó, cavalinho branco da KNT. Foram já que ele 19%. Não ganhou, tem que cantar parabéns. Ah, não, ninguém mandou, né? Ninguém mandou, foi de éter aí, mano. 6.616 bloquitos de 21 participantes. 19% no cavalinho branco, paga marreco, passe os seus bloquitos. Bom, e chegando no finalzinho da live, estamos aí no sorteio de Bitcoin. Ah não, antes disso, vai escrevendo só aí, eu vou abrir as apostas para ApeCoin, para amanhã. Tá, quem quiser participar do sorteio de Bitcoin da live de hoje, é só escrever Satoshitos aí no chat. Eu tô abrindo aqui as apostas para ApeCoin. Pronto, ó. Aberto. Nossa, foi imediato. Tinha alguém que já tava apostando já antes do bagulho ficar pronto, praticamente. O Thiago BTT já tava pronto. Só tava esperando aparecer na tela lá, ó. Olha lá. Se você acha que a ApeCoin vai estar positiva ou negativa, faça suas apostas aí. Já tem 250 bloquitos no fundo, 3 participantes, está aumentando. Está aumentando. E vamos para o sorteio de Satoshis aí na Lightning Network do episódio de hoje. Então, para participar do sorteio, eu vou colocar aqui mais 45 segundos. Se você quer participar, é só escrever Satoshitos no chat para concorrer ao sorteio de 2.266 Satoshis aí na Lightning Network. E tá o relógio rolando. Vou mandar aí Satoshitos no chat. São os últimos 15 segundos deste momento. 15 segundinhos. 10 segundos. 10 segundos, chat. Alguém sabe do Tuco? Hashtag sumiu. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador da live 266?
Edu Hirata. O que, que aconteceu, meu cara? O cara leva tudo, mano. Edu Hirata, cara. Já tá no chat aí, já, ó. Edu Hirata, parabéns, meu caro. Parabéns, parabéns. Ô, Takushi, não foi o Takushi hoje. Não foi o Takushi. Takushi vai ficar só com parabéns, Takushi. Ah, deu oportunidade, até tava aqui, ó. Na esperança aqui de levar, Takushi. Mas aí não rolou, né? Edu, já tô te passando aí no chat da Twitch. Cadê? Tô te passando no privado. Cadê por a dancinha do Takushi? Cadê a dancinha do Takushi? Tá, é uma coisa que seria muito interessante da gente ver, viu? A dancinha do Takushi. Olha lá, o Edu Hirata já tinha levado, mano. Já tinha levado, levou outra. Parabéns, parabéns. Levou outro. Cara, mano. Que sorte. Edu Hirata VC trabalha fazendo bot de sorteio, né? Estamos de olho. Bot de sorteio, olha lá. Edu Hirata, o homem dos botes de sorteio. Pois é, fica vacilando aí. Edu, WB400 é a sua única salvação. Venha de DM. Não, que vai de DM que nada. Que vai de DM que nada. Né? Vai lá, ó. 4.466 bloquitos pra você, Edu Hirata. Já tá acreditado aí na sua conta. Já tá os bloquitos tudo aí, ó. Dancinha de aniversário do Takushi. É, queria ver aí gravar um vídeo, Takushi, de dancinha de aniversário também, né? Olha lá, essa última salvação WB400. Aí não cara, não perde tempo. Eu não consigo nem terminar de distribuir os bloquitos e os satoshis. E o chat já vira WB400. É gente pedindo, é o comunismo imperando nesse chat. Toma vergonha na cara. Toma vergonha na cara. Ah, é, Takushi. Aí existem limitações nos presentes, né, de aniversário. Muita limitação. Aqui a gente vai ficar com parabéns. Se nos ele mais dançar, sinceros o Ed desejos. Tem que dançar também. Não tem chance disso acontecer. Não tem chance disso acontecer em hipótese alguma. Não tem chance. Eu sinto muito, Takushi. Eu sinto muito. Com a Miriam ainda. É pra você dançar comigo ainda. Vai vendo só o que esse povo tá pedindo lá. Assim, é, eu sinto informar-lhes, mas não haverá dancinha. Não haverá dancinha. Dancinha não tem como. Vai ficar com os meus mais sinceros desejos reais, do meu coração, e tudo de bom. Toda boa sorte, futuro, saúde, moeda. Felicidade, Takushi. Bitcoin. É bom, né? Não ganhou no jogo, porque tem sorte no amor, né? Olha só. Não ganhou o cavalinho, não ganhou as apostas. Ganha sorte no amor. Aí, ó, Mai Maeda tá aí, né? Mai Maeda, sorte no amor. Tá claríssimo, tá comprovado que o Takushi é um cara que tem muita sorte no amor, né? Mizinha de Oz tem que dançar. É, eu não concordo com a sua afirmação, Mai Maeda. Por algum motivo, assim, do além, né? É, assim, não vai rolar. É o ditado que mais falha. O pai, mano. Pô, rapaz. Pô, eu tô tentando consertar aqui as paradas, mano. Não joga na cara assim, pai. Aqui é doído, velho. A verdade é doída. Essa verdade dita assim, né, na cara. Pô, mano. Né? Vou ter que criar um deepfake do Ed Oz dancinha. Alguém autoriza? Deepfake pode montar o que quiser. Não tem problema nenhum. Tá autorizado. E aí, quando o pessoal pedir pra eu fazer a dancinha, eu vou e solto. Já facilita a minha vida, o Elber. Já facilita a minha vida. Aí, se ficar da hora, eu pego e solto a dancinha, né? Só falando, vai lá e solto, beleza. E não precisa nem ser deepfake, não. Se quiser só colar a cara na frente, tá valendo também. Só recorta e coloca lá. Não tem erro. Pode ser tosqueira. Tá? Ah, aí o Elber vai pedir pro chat autorização. Oh, o Elber tá pedindo autorização pra, né? Pro original, não pro chat. Qual é, chat? Fica na sua aí, chat. Quem tem que autorizar sou eu, não é você, não. Os caras lastra, mano. Os caras vão lá que é... Não, eu autorizo. Ah.
Se liga, mano. Se liga. Qual é? Bom, pessoal, tenho que ir lá pro compromisso. Obrigado aí pela sua audiência hoje. Peço desculpas aqui que travou. Foi ficando lento, lento, lento e morreu a live. Simplesmente morreu. E não é nem falta de memória. Tá consumindo tipo O Ed é 5% da do chat, CPU. nós que manda. Não é dia do chat, nós que. É, põe Nadal, então. Põe Nadal. Né? Põe Nadal. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Valeu aí pela sua participação. Parabéns de novo, Takushi. Mil parabéns aí, né? É, comemora bastante hoje é com a Mai Maeda. Com a blusa de moletom dela, né? É, obrigado pelos subs. Valeu pelos subs, a galera que dropou sub gift aí. Obrigado pela galera que renovou os subs. Obrigado pelos primes. Obrigado pelos follows, pelas mensagens. Galera, obrigado por tudo. Amo vocês. Se cuidem. Fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Mais um Morning Crypto, episódio 267. Até amanhã, galera. Obrigado por tudo. Até mais. E